nada como a vida da alta sociedade. Tratamentos de beleza, passeios, exercícios, saltos. Pena que é só para equinos. Exatamente, os cavalos da hípica de Santo Amaro levam uma vida de dar inveja. Praticantes de uma tradicional modalidade de hipismo, o salto, esses animais recebem um tratamento digno das mais luxuosas cortes de antigamente. Também pudera, não é qualquer um que consegue movimentar mais de 500 quilos de força e saltar obstáculos de 1,60m de altura com graça, elegância e desenvoltura. Seus donos também aproveitam, é claro, mas somente até chegar à conta da brincadeira. É um esporte caro. Para ter um cavalo como esse, é preciso desembolsar pelo menos R$5.000, mas no Brasil já foram vendidos cavalos por mais de 200.000 euros. E isso é só para comprar o cavalo. Depois ainda tem de manter o animal em plena forma física, fora que nesse ambiente de realeza, estilo e beleza são fundamentais. Comprei um cavalo. O que eu preciso para manter esse cavalo? Competitivo, né? Certo. Primeira coisa é se tornar sócio. Depois que você se torna sócio, é com a gente. A gente tem toda a estrutura, tanto operacional para o cavalo como para o cavaleiro, o que seja relativo a concursos. Então, toda a parte de insumos diretos, indiretos, mão de obra, a Hípica oferece isso de uma forma global. Esses insumos seriam o quê? É alimentação, medicamentos? O que é alimentação isso? Básica do animal, né? Ração, feno, a serragem, que é feita a cama do cavalo, e todos os outros insumos, como ferradura, todas as coisas do dia a dia do cavalo. E para o cavaleiro também tem uma série de acessórios que ele precisa para montar o cavalo. Exatamente. Ele, na verdade, isso a mão de obra é oferecida, cuida da manutenção desse equipamento que é de propriedade do cavaleiro, né? Então vamos lá, hora de fazer a conta. Um jovem cavalo é entre 10 e 40 mil reais. R$50.000 do título do clube. Sela de boa qualidade de 2 a 4 mil reais. Um bom estribo de 500 a 1.000 reais. Bridão entre 350 e 60 reais. Caneleira por volta de 400 reais. Rédea 90 reais. Cabeçada 350 reais. Ufa, tá ficando caro. E ainda nem saímos do cavalo, falta ainda o cavaleiro. Enfim, mas nem tudo é gasto. O hipismo também é um grande negócio. Os concursos, como são chamados os campeonatos de salto, também servem de picadeiro para venda e compra de cavalos e ações de marketing, que movimentam milhões de reais. Os concursos, a maioria das pessoas estão para ver realmente os cavalos, porque na verdade o cavalo que eu salto hoje pode ser seu amanhã e pode ter sido de outra pessoa ontem. Então, na verdade, importante, além de você saltar, é você estar nos concursos, porque ali é onde os negócios ocorrem, é onde você pode vender, comprar e é onde que acontece o business de verdade. E o amor ao cavalo, como é que você lida com essa situação? Você sempre acaba tendo algum assim que você pega mais amor, mas na hora do negócio, às vezes o negócio tem que falar mais alto, assim, daí você tem que saber comprar, vender